Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está assentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, a alma e divindade do vosso muito amado Filho, Nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, a alma e divindade do vosso muito amado Filho, Nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, e alma e divindade do vosso muito amado Filho, Nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, a alma e divindade do vosso muito amado Filho, Nosso Senhor Jesus Cristo, a expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, a alma e divindade do vosso muito amado Filho, Nosso Senhor Jesus Cristo, a expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que brotaste do lado aberto de Cristo, como fonte de misericórdia para nós, eu tenho confiança em vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até logo. São 3 da tarde. 3 da tarde. Rádio Maria. Já não precisas de ir ao banco, pai, não. 102.2 Lisboa. 100.8 Porto. A sua melhor cor, mais ninguém.
O Pai contraste-se em olhar o coração da Santíssima Virgem como obra-prima das suas mãos. São João Maria. Calau. Rádio Maria, Portugal. Entre amigos. Entender o valor de partilhar. Margarida Patrocínio. Sentir a emoção de estar vivo. Construir a razão de aqui estar. Boa tarde, bem-vindos. Sou a Margarida Patrocínio e estou aqui consigo para passarmos uma hora entre amigos. Está consigo em 102.2 na zona de Lisboa, do Porto, e em 100.8 no Porto. Em Lisboa, Setúbal, sim. É melhor, 102.2 em Lisboa, e pode escutar através do seu rádio, do carro e das rádio lindas. E o 100.8 do Porto, também através destas rádio lindas, que já vou falar um pouco daqui a pouco. Do nosso programa, já falo mais destes novos rádios. Para encontrar a sua casa, para fazer ou para os hospitais, que também precisa de escutar esta rádio, a nossa rádio. Pois bem, isto são as opções que temos através do FM, mas também temos através da internet, no nosso site rádio.pt e também na aplicação de rádio. Podemos escutar a Rádio Maria, nós estamos aqui a fazer escala nessa cidade. Correspondendo ao convite que tinha sido endereçado pelo Presidente da UEFA, isto para assistir ao jogo da final da Liga Europa. Sobre o facto de se ter assentado ao lado de Viktor Orbán, o gabinete indica que António Costa recebeu por parte da UEFA o tratamento pró-popular adequado, tendo sido sentado ao lado do seu homólogo húngaro, com quem mantém naturalmente relações de trabalho.
que deviam ser públicos como secretos. Somos um jornal público. Os documentos em questão são relativos ao Sistema Geral de Segurança da Empresa Infraestruturas de Portugal. Esses dados deviam ser partilhados com a Proteção Civil ou empreiteiros ferroviários. A decisão é inédita e motiva várias contradições entre a empresa pública e o governo. O Executivo diz que a iniciativa partiu da Direção da Infraestruturas de Portugal, enquanto o Vice-Presidente da empresa diz que não sabia de nenhuma classificação do programa de hoje com esta oração. Esta decisão de João Galamba pode representar um desvio do nosso programa. E hoje, sendo segunda-feira, isto é a radicação grande que hoje cerca de 150 mil famílias vão receber apoio às rendas. Este subsídio que está em vigor desde maio deve chegar hoje, assim, às contas das famílias portuguesas, famílias abrangidas pela medida com o retroativo desde janeiro. Desta forma, a maior parte dos portugueses que beneficiam desta medida vão agora receber pela primeira vez o apoio, juntando-se assim aos beneficiários da Segurança Social que já tinham recebido o montante no mês de maio. Ao todo, são perto de 185 mil as famílias elegíveis para a medida, que pode ir até aos 200 euros todos os meses, sendo que o valor médio de apoio ronda os 100 euros. Esta é, aliás, uma das medidas que insere no programa do Governo Mais Habitação. Quem recebe um apoio abaixo dos 20 euros mensais só beneficia do montante de forma semestral. Habitando em nós, sois o nosso alento. Descanso na luta e na paz em canto. No calor sois brisa, conforto no pranto. Luz de santidade, que no céu ardeis, abraguei as almas dos vossos fiéis. Tenha a vossa força e favor clemente. Nada há o homem, seja no sobre a morte brutal dos detidos, ser mais conhecido por Pinhos. O homem foi encontrado morto com dois sacos na cabeça e dentro da mala de um carro. Tudo indica que tenha morrido por asfixia, mas a judiciária já tem linhas de investigação abertas. Eram duas da tarde de ontem, quando a polícia judiciária do Porto deu ajuda aos bombeiros para abrirem uma viatura que estava estacionada num viaduto perto do mercado municipal de Braga. Na bagageira encontraram o corpo em um fácil estado de composição. Temos agora a reportagem em direto da jornalista Tânia Laranjo. Tânia, muito boa tarde, parece que não haver dúvidas de que o corpo é de Pirinhos e que a morte foi brutal. Que novos dados tens? E rezamos a Nossa Senhora, também podemos dedicar esta próxima hora. De facto, não há qualquer dúvida, até porque está identificado quer pelos documentos, quer pela roupa que usava no dia do desaparecimento. Não é possível fazer a identificação ainda visualmente, ou seja, o corpo estava de facto muito descomposto. Para além disso, tinha dois sacos de plástico na cabeça e um calor intenso nos últimos dias. O corpo estava praticamente desfeito. Será agora um trabalho de análise comparativa de ADN, um trabalho ainda longo, mas tudo indica que poderá ter morrido por asfixia, exatamente com os sacos na cabeça. Ou seja, não havia, por exemplo, cordas no local, aparentemente não estaria amarrado, pés e mãos, só haveria o saco na cabeça e poderá ter sido essa a arma do crime. Conforme dizias, há de facto muitas linhas em investigação. Uma delas é a possibilidade de um assalto, que tenha corrido mal, que não tenha falado onde guardava dinheiro. Recordo que há mais de 10 anos Pirinha foi vítima de um sequestro, foi lá para a Espanha, chegou a ser enterrado vivo, exatamente para revelar o qual se encontrava uma grande quantia de dinheiro e não o revelou. Poderá ter acontecido uma situação idêntica, mas de facto são muitas as linhas que para já estão em aberto e que continuam a ser investigadas pela Polícia Judiciária do Porto. Está em direto da jornalista Tânia Laranja. Sem dúvida, caso vamos continuar a acompanhar aqui no curso, daqui a pouco vamos ter também mais reportagem em direto e análise em histórico. Uma irlandesa acusou Christian Buchner de violação em 2004 no Algarve, onde na altura trabalhava num bar. Agora, com 39 anos e 3 filhos, então, a mulher fez uma publicação nas redes sociais. É o seu programa do início da tarde, para aqui na Rádio Maria. E é um programa em que eu falo muito na altura, com 20 mas anos, é a sua voz que queremos, queremos aqui ouvir. Sim, queremos estar consigo, queremos a sua partilha, a sua participação. E é um programa que vale a pena só estar consigo. Reforma.
vale a pena ser testemunho. Neste programa podem então dar seu testemunho, enviar suas mensagens ou também ligar. Por mensagens, então temos através do Facebook, do Instagram ou também do WhatsApp. Já de manhã também divulguei este número e também faço um apelo, desafio, a que nos escreva. Mesmo depois do programa que ouviu e se gostou, dê-nos algum feedback, fale connosco, diga-nos o que gostou mais, o que não gostou, se há programas que o emocionam, se há programas que o fazem pensar, ou se há programas ou até músicas que quero muito partilhar também com os seus amigos e familiares, então escreva-nos, diga-nos também que programas são esses, porquê é que gostou ou porquê que foi especial. E se lembrou da Rádio Maria. É mesmo, o WhatsApp, este desafio que estou a fazer é que façam para o nosso WhatsApp, mas está sempre ligado, é o 937721970. Este é o nosso número que deve guardar para nos escrever pelo WhatsApp. Eu acho que os poderes é simples e é fácil. Também pode nos escrever através do Facebook ou do Instagram, na nossa página Rádio Portugal ou Rádio Manhã.pt, assim nas redes sociais. Também nos pode escrever através do e-mail para entreamigos@radiomania.pt. Este é o nosso endereço de e-mail. Por fim, pode ligar, sim, e pode ligar agora aqui para o Entre Amigos. As linhas estão abertas e o número é o 211-501-670, 211-501-670, do modo para hoje. Nestes últimos dias, sexta-feira e sábado, foi dia dedicado ao Sagrado Coração de Jesus, e sábado, ao Imaculado Coração da Virgem Santa Maria. Só na sexta-feira foi o Sagrado Coração de Jesus, não foi de novo tempo para podermos falar do Imaculado Coração de Maria. Hoje temos tempo para isso. Portanto, se tiver aí alguma oração, algo sobre a devoção ao Imaculado Coração de Maria, a se gosta muito também e é devoto, então, muito bem, queremos muito a sua partilha. Quem seja também, eu não sei se se chama movimento, mas é do Imaculado Coração ou da Imaculada. Alguém está aí desse lado e que pode falar sobre isso, ou até se calhar posso estar eu a fazer confusão. Bom, deixo aqui já este desafio a estar connosco no Entre Amigos de hoje. Eu digo novamente o número 211-501-670. Ligo, participo e deixo as mensagens tanto no Entre Amigos. Estamos cá até às 4 da tarde. Em alguns casos podemos recorrer a outros médicos, mas temos que ser muito prudentes na forma de fazermos essa avaliação. O regime do essencial não muda, admitindo algumas categorias de simplificação, designadamente quando esses médicos já tenham sido objeto de reconhecimento noutros países da União Europeia e ainda assim, apenas de modo excepcional e transitório. Ah, eu acho que é muito problema. Eu julgo que o diálogo que foi conduzido pelo governo, primeiramente pela área com os diferentes órgãos profissionais, eliminou o essencial das divergências que se podem ver. Veremos agora qual é a reação, mas desde logo uma parte dessas divergências estavam baseadas no mínimo. Porque no fundo, o governo tem nenhuma intenção de substituir à porta das carreiras médicas, e neste mesmo futuro, por outro modelo de acesso que eu acho que será uma profissão que não fosse o internato médico. Não terá existido, e portanto, esse assunto está a julgo. E por fim, também podemos falar sobre os santos ou beatos da nossa igreja, e que hoje é dia de fazer a sua memória litúrgica. Mas bem, hoje também na Ordem de Malta se celebra, ou melhor, a memória obrigatória do beato Gerlando, religioso e cristão. Mas também na Ordem de Cister, na Ordem Beneditina, São Romualdo, o Abade. E até temos uma nota histórica sobre este São Romualdo. Nasceu em Ravenna, em meados do século
das taxas para os jovens trabalhadores. Queria perceber se este número é considerável, se tem um número absoluto, se tem uma previsão de quantas pessoas podem ser beneficiadas por. Durante vários anos, percorreu várias terras na busca da solidão e ficou pequenos mosteiros. Lutou valorosamente contra a relaxação e os costumes dos monges do seu tempo, enquanto, por sua parte, a progredia esforçadamente no caminho da santidade pelo exercício perfeito das virtudes. Acabou por falecer no mosteiro de Val de Castro, Vicenno Piceno, atual região das Marcas, na Itália, por volta do ano de 1026. São Romualdo. Então é mesmo fundador da Ordem dos Camaldulenses, e é um santo que nasceu nos anos 19 também, isto no ano de 956. Ninguém acabou por ser num mosteiro beneditino que encontrou o propósito para a vida, por a sua religião, a sua oração. Aqui é uma coisa que Romualdo, portanto, fundou vários mosteiros, ajudou a difundir os ordens e mesmo de penitência e foi formador de dois homens na ordem dos camaldulenses que se tornariam papas e acabaria por tornar o próprio pai em monge. Uma atenção especial à sua morte que aconteceu a 19 de junho, neste convento de Val de Castro, constitucional da igualdade no acesso às profissões para todos, independentemente da sua condição. Posso assim também citar todos aqueles que celebram o seu batismo, dia da sua ordenação, da sua consagração e dia do seu aniversário. Se for hoje, dizer, então, eu não vou dizer muito o que bom, eu estou a dizer e partilho connosco. Com esta nossa reforma, aquilo que nós estamos a dizer é que estamos a dar mais um debate com as sociedades mais incluídas, com as sociedades democráticas e decentes, que é ter a garantia de que os nossos jovens qualificados têm a possibilidade de ter outras condições no exercício profissional. Dar um exemplo que é muito importante. Os dados próprios dos advogados e dos solicitadores, tal como os dados próprios dos médicos, salvaguardam os direitos, liberdades e garantias das pessoas e também a sua saúde. Esta profissão não é uma profissão mercantilista. Não pode ser exercida por quem não tem a competência técnica adequada para o fazer, por quem não tem conhecimento deontológico para a poder exercer. E as regras bem, assim começamos com as mensagens, com as chamadas, com o que aqui já vamos recebendo dos nossos ouvintes. E, portanto, primeiro de tudo, agradecer a tantos nossos ouvintes que enviam as suas mensagens também pelo nosso Facebook. Muitos também saber o que é a Rádio Linda e queremos muito poder informar. E já no programa mais sobre esta Rádio Linda. Vou já dizer. Contudo, também poder agradecer as mensagens que vamos chegando também, até muitas vezes sobre a emissão, ou que nos vão ouvir, ou que há alguma falha. Isso também nos ajuda muito. Portanto, muito obrigada por todos aqueles que ontem também foram explicando que havia alguma. Se que havia alguma falha, não é? E tratarmos também de resolver atempadamente para que possamos escutar sempre Rádio Maria, onde quer que estejamos. E também agradecer a mensagem da Aurora Carvalho, que diz que a querida Rádio Maria, gosto muito do vosso trabalho. O vosso trabalho, que seja abençoado por Maria Santíssima, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus Altíssimo, Esposa do Divino Espírito Santo. Sois o meu farol, repouso e sol, que dia e noite brilha na minha vida. Saúde e graça de Jesus Cristo para toda a família da Rádio Maria.
Muito obrigada, boa hora. E hoje faço este pedido também para falarmos sobre o Imaculado Coração de Maria. Temos a Aurora, então devota, que diz a nossa Santíssima Mãe do nosso Senhor Jesus Cristo, filha de Deus Altíssimo, esposa de Divino Espírito Santo, e é o seu farol, refúgio. Relações de trabalho, sim, sobre o que sempre a Assembleia da República. Muito bem, e continuamos com mais mensagens e também com algumas chamadas. Até aproveito para falar já com a nossa amiga que está aqui a telefone, que é a Feliz Berta. Ah, Margarida, minha querida, como vai? Tudo bem, obrigada. Como é que vamos? Vamos bem. A graça de Deus. Olha, esta semana estou com 90 dias de netinha de olhos. Ai, está muito tremida. É uma Maria dos Equinos. Muito bem, ainda bem que tinha lá mãe e o pai a fazer um vídeo. E eu tenho a de ter o correio para cá de caminho, se isso amor. Exato. Exatamente. Rui Rocha, da Iniciativa Liberal, presta declarações aos juristas, precisamente sobre este tema. Que é a mulher samaritana. Ai, a samaritana, muito bem. Obrigada, Margarida. Paz e todos, para todos. Por mim, já se vê, já está aí, já se deu. Hoje à noite, quando se cuidar, mas tem que ser. É vida, é vida. Paz e bem. Paz e muito bom. Também. Exatamente, também para todos os meus cantos. Um grande beijinho, Feliz Berta. Obrigada por este carinho e por também ter tirado uma boa ideia e uma boa sugestão para escutarmos para a irmã da Câmara com a Samaritana. Vou já preparar, mas antes ainda vou falar com outro ouvinte que também está aqui connosco e que queremos também falar. E eu estou a tentar falar aqui. É a Maria do Carmo. Olá! Primeiro-Ministro, e portanto, fuja aí desse rádio que está aí a falar atrás. Pode ser. E portanto, estamos aqui pelo menos com três versões. E muito bem, então temos a Maria do Carmo também aqui à conversa connosco. Está aqui do outro lado. Olá, Maria do Carmo. Se havia um convite da UEFA para tudo bem, obrigada. Então assim também. Porque é que isso não consta? Vamos lá animar isto. Então, para falar aqui, não pode não estar. Tem que estar com outro. Não, não pode, tem que estar com uma boa voz. Não, gosto de ouvir a boa da voz. Mais animados. Vai fazer um requerimento, um conjunto de perguntas dirigido ao Sr. Primeiro-Ministro, que tem dois objetivos essenciais. Perceber, então, porque é que não fazia parte da agenda oficial do Primeiro-Ministro esta presença na final europeia. E o segundo ponto é se há outros casos em que meios do Estado, nomeadamente o Falca, que foi utilizado esta vez, são utilizados pelo Sr. Primeiro-Ministro para diligências ou para visitas que não fazem parte da sua agenda oficial. Portanto, nós vamos ainda hoje formalizar estas perguntas, porque nos parece manifestamente que as explicações em causa nos aspectos. Isso corresponde também ao claro que sim. E olha, é bom sinal. Se não fosse possível depois fazer a operação, ou se houvesse alguma questão dela não ter sido pior. À procura da verdade, e tivemos tantas versões, não tivemos sequer uma versão, uma resposta clara do Sr. Primeiro-Ministro. Mas agora vai ser operada e, graças a Deus, vai ficar. É um tema que não é determinado. Vamos rezar muito por ela, dando a minha que fique descansada, tem muitas orações, muitos santos e muitos anos de volta ao seu redor e Nossa Senhora também vai cobrir o seu. Um grande beijinho, Maria do Carmo.
o que é que se passa no país quando as coisas parecem simples de justificar ou de apresentar ou pelo menos de esclarecer, são envolvidas sempre agora todos fazemos a demissão de travar aquilo da descoberta daquilo que se passa. De facto, uma coisa muito difícil de entender. Sim, já realmente, eu penso que o Primeiro-Ministro ganharia em apresentar as suas versões dos factos, viva voz, não tendo receio de se apresentar aos portugueses. Mas olha, com muita esperança, tudo se vai resolver, e mesmo ter muita fé, muita esperança, o Primeiro-Ministro vai educar. Estamos todos a rezar pela senhora, e é tão bom nesta família em Rádio Maria, estes tantos amigos que vamos fazendo. E por isso que nos misturamos a rezar, e também com tanto bom música. Portanto, agora deixo-vos com a Samaritana, para a irmã da Câmara, durante o tempo obras de recuperações que foram prometidas e que não foram ainda concretizadas. Há mesmo, neste momento, ainda as primeiras habitações que não foram objeto de recuperação. Que é algo absolutamente inaceitável por isso 6 anos. Pois há questões estruturais, como por exemplo a rede de telecomunicações, que também não existe naquela zona, estive lá no sábado passado, e de facto é muito difícil fazer um contacto, receber a informação, porque há muitas zonas onde a cobertura não existe. Portanto, também não é aceitável 6 anos depois, também como foi que aconteceu, haja uma omissão de uma questão que é tão estrutural como essa, também, sobretudo, para a defesa da segurança dos consumidores e das pessoas da rede. E depois, há uma questão ligada ao fundo de vida, que é um fundo que foi constituído com donativos, sobretudo, em grande parte, com donativos da sociedade civil, foram feitas para, precisamente, acolher as necessidades dos territórios e das pessoas. E agora temos a notícia de que o governo pretende nacionalizar o fundo. Pois isso é o que é preciso esclarecer. Primeiro, o que é que justifica essa decisão? Segundo, o fundo de vida, tal como existe e tal como foi constituído, é um património autónomo. O que é que quer dizer? Quer dizer que os fundos que lá existem são realmente, exclusivamente, destinados às necessidades daquele território. Se integrar o orçamento de Estado nesse fundo, como eu não vejo como é que depois se pode afetar exclusivamente aquele património aos necessidades da gente. É isso que os elementos que eu quais são os mecanismos que existiam, que quer alterar, e como é que será o modelo do futuro. Portanto, a soma destas questões, umas por resolver, outras questões, outras também, em dúvidas legais, em dúvidas até quanto ao objetivo desta nacionalização do fundo de vida, leva a que a iniciativa liberal vá dar entrada também, no sentido da Ministra da Coesão e da Ministra da Segurança Social serem ouvidas neste Parlamento para esclarecer muito aquilo que está a envolver as questões ouvidas da Serra do Grande. Para além de termos um memorial, é preciso termos memória e é isso que a iniciativa liberal quer mostrar. Alexandre André é colocado ao
Mas realmente também vários ouvintes e também comentários que fazem também esta música assim dão conta que esta voz da cantora Mara Abrantes, esta artista. E continuamos em boa companhia, temos agora aqui a telefone a meia Júlio. Olá! Olá! Os indivíduos elegidos têm uma taxa de esforço igual ou superior a europeus com maior poluição devido aos navios de cruzeiro. A Associação Aviadores de Zero exige a adoção de medidas mais rigorosas. Porque eu tinha um rádio, não é? E andava sempre sexto lugar, a neta, e esta a posição que Portugal ocupa na lista de países europeus com maiores níveis de poluição por óxido de enxofre
emitidos pelos cruzeiros. A conclusão é do estudo da Associação Europeia de Transportes e Ambiente, divulgado pela Zero. No ranking dos países europeus com níveis de poluição mais elevados por óxido de enxofre, destacam-se Itália, Espanha, Grécia, Noruega, França e Portugal, com o Porto de Lisboa a ocupar o quinto lugar e o Porto do Funchal o décimo. Os dados do ano passado revelam ainda que o turismo voltou em força e os níveis de poluição já ultrapassam os valores registrados antes da pandemia. Não só o número de navios de cruzeiro, como o tempo que eles despendem nos portos e o combustível que consomem, aumentaram-se em 24%. E estes 24% traduzem-se depois também no agravamento da poluição atmosférica, quer seja de óxido de enxofre, óxido de azoto e mesmo partículas finas, com consequências bastante negativas, não só para o ambiente, mas também para a proteção pública. Para a Associação Ambiente de Zero é importante ter medidas e dá o exemplo de Veneza, que em 2019 tinha o porto de cruzeiros mais poluído da Europa. E em 2022 ocupa o 41º lugar. Portanto, é uma descida bastante significativa e um ótimo possível realmente implementar medidas restritivas que são mais, enfim, mais graves no sentido em que implementámos logo uma proibição à entrada de grandes navios. Muito bem, olha, nós ficamos também muito agradecidos por este, graças a esta partilha. Essa medida, certamente que sim, mas podem mais além. O ano passado, Lisboa foi a cidade europeia com maior tráfego de navios de cruzeiro, seguindo as cidades espanholas de Málaga e Barcelona. O tráfego em Conferia Roca está a dar no Porto, depois da intervenção do PPPZ em abril. Pronto, e agora uma coisa mais prática, mais pequena, para andar consigo. Beijo do grande beijinho, muito obrigada por este testemunho. E também, então, para dizer a todos os nossos amigos, caso então queiram uma rádio linda, o melhor a fazer mesmo é ligar para este número de donativos, que é 800-107-107. E conforme a sua generosidade, pode então também ter esta oferta da Rádio Linda e quem sabe também oferecer a quem mais precisa, como foi também para o caso da Maria Júlia. 800-107-107, já vou dar mais detalhes em relação à Rádio Linda, mas primeiro tenho que falar com a Hortência. Olá! Olá, meu querido, tudo bem? Está tudo bem, obrigada. Claro, bem, sim, também. É um grande alegria falar convosco. Sim, é verdade. Mas gostaria de fazer um pedido para Rádio Lindas. Muito bem. Olha, eu não tenho agora a forma aqui de apontar, pois também não entra nisso, mas vou já deixar aqui que quer quatro. E vou-te fazer o pedido que vai já ir de contacto para 800-107-107, depois está lá do outro lado a Giane ou a Inês e elas tomam logo nota para fazer o envio das quatro Rádio Lindas. 800-800-800. 107, 107. Campinas, Franco e Ramal do Meio são pontos de abastecimento do Águas. Qual é a música? Ah, que maravilha, tantos gostam, é verdade. Não sou a Hortência, mas muitos mais ouvintes. Portanto, já fica aqui preparado. E Hortência, um grande beijinho. Obrigada também por estar connosco e por querer mais a Rádio Lindas. Agora falamos também com a Fátima Marques. Olá. Olá, Daniela, como estão todos? Tudo bem, obrigada. Mesmo ao lado destes bairros ficam zonas habitacionais que agora sofrem com a presença dos tais dependentes que andam de um lado para o outro. Os furtos aumentaram e as críticas à ausência da polícia também. A solução em alguns prédios passa pela contratação de segurança privada. Temos sentido, de facto, uma grande delinquência, nomeadamente em pequenos assaltos. E mesmo ao nível dos condomínios também se nota que, de facto, às vezes aparecem pessoas estranhas dentro dos prédios, fazem pequenos arrumamentos, já que temos situações mais graves, inclusive de roubo de viaturas.
na parte oriental, é no bairro do Cerco que se encontra outro local de venda de droga no Porto. Nos anos 90, era conhecido por ser o principal ponto de abastecimento da cidade, mas agora está de novo a aumentar. Os primeiros sinais surgiram nos dias a seguir à intervenção da PSP no bairro da Pasteleira, em abril passado. Eu só fiz umas vendas montadas na Alameda de Carlos e depois fomos para os... Falei que foi que foram lá e fizeram a enquete. Claro, não podemos, daquilo que ele me diz, é estar lá 24 horas, mas estão a conseguir pôr que isto baixe um bocado outra vez. Obrigada também por dar-nos o seu testemunho, por estar aqui, por esta amizade e um grande beijinho. Estão dependentes de Espanha, centros comerciais, próprios e hipermercados que nós temos ali na zona, eles espalham-se para lá. E é segurança e mesmo essa. É a insegurança das pessoas. O problema da droga no bairro da Pasteleira está praticamente resolvido. Desapareceram as bancas de venda, mas surgiram em força em outros pontos da cidade. Ramal e Cerco pedem agora ajuda para acabar com o flagelo. Também em Lisboa há um claro aumento do consumo de drogas nas ruas. Quem combate a toxicodependência é um bom dia da atenção. É mesmo importante. E sempre que possa, então acompanhe com a rádio. Dizem que a cidade foi Fátima, obrigada por estar connosco. Para o flagelo dos anos 90. João. Consome desde os 17. Foi falado pela Maria Júlia, pela Júlia, pela Fátima Marques. Então tenho mesmo que explicar a quem ainda não sabe o que é a rádio. Mãe é enfermeira. Na família, o dinheiro nunca foi problema. Escapou de uma clínica de tratamento há 5 anos. Fugiu porque é que eu sou a rádio linda. É uma pequena rádio em forma de nossa senhora, com auricular, ligação à eletricidade ou funcionamento. Do passado tem cerca de 12 centímetros de fonte. É única meta. Pode levar consigo para qualquer lugar para escutar a Rádio Maria, onde tínhamos FM, Lisboa, Porto e em breve Alentejo. Ligue para o nosso número de donativos 800-107-107 e peça a sua Rádio Linda, contribuindo com o seu donativo. Podendo até oferecer a quem está sozinho em casa, num hospital, nos lares de idosos. Seja missionário e leve a Rádio Maria a mais corações. É isso mesmo. Leve a Rádio Maria a mais corações. E também por si, para quem mais precisa, para poder estar sempre consigo e tomar uma... forte companhia da Rádio Maria, também queremos a sua companhia com a Rádio Maria. Continuando com as nossas mensagens e com mais chamadas que temos recebido neste momento, tem que, ou já vou também, poder falar sobre o meu prazer de partilhar as mensagens da Lucília de Guimarães e também a Lídia Ramos, que também nos escrevem no e-mail. Mas primeiro, tenho a Alexandrina também ao telefone. Olá, Alexandrina! Olá, Tudo bom? Boa semana também. Estou tão doentes. Olha, eu estou comovida a ouvir aquela senhora que tem a hora de mesa. Então, o meu gabinete já diz mais pela minha nora do que pelas minhas filhas. Mais de 15. Subidos, quase que ela esteja bem, porque eu tenho duas novas que são muito caminho com a mãe dela, é surda, e o pedido dela, quando ela tem um inglês. E não é fácil. E então, eu agora, que tenho uma oração pela organização dos meus filhos, eu queria que vocês me pudessem deixar, quando ela é muito bem, rezar a oração dos meus filhos, para que eu não me perco o hospital, para que eu não me perco o hospital.
Eu, claro, eu não posso dizer que não, mas sabe, mas vou deixar aqui já um pedido também. Se depois a Alexandrina puder também ligar para a Hora da Esperança. Porque mesmo este dia? Pronto, porque esse é o mesmo programa, mesmo específico para ligar, para ter oração e para podermos rezar para as pessoas. Claro, claro. Portanto. Mas sabe o que eu disse? Eu não ouço mais a Hora da Esperança quando é mais noite. Como agora em 10 dias, eu ando lá fora do campo, mais do meu marido, aquela hora. Pronto, então, mas claro que sim. Não, claro, a questão é que é a questão de serem programas diferentes, não é? E é mais adequado e é grande, à noite. É grande, exato. Não, isso não tenho dúvida, né? Isso eu não ponho em questão e é mesmo importante. Por isso, Alexandrina, se puder fazer assim um resumo também, porque senão depois já acabamos só isto às 5 da tarde, não pode ser. Eu não queria, mas olha, fica à vontade no quarto. Claro, eu vejo a senhora. Claro que sim, mas e passa a lá. A senhora, dela, se for, também tem conta. A Dona Maria do Carmo. Mas reza. Pronto, a Dona Maria do Carmo, até que ela não tem do Carmo, porque ela não ouve. Mas se quiser só uma parte também dessa oração, era muito bom. Sim, Hoje é um objetivo muitíssimo importante e
Realizador referente ao sucesso em nível nacional.